jogar uma série aqui com o Lê Araújo, que é o mais famoso. Duas sete para o ímpar, que faz 5, 2.000 de casa. Valeu, um abraço para toda a galera, tamo junto. E uma série de bolinho depois, que faz 10. É pra rasgar o jogo mesmo. Isso aí, moleque, joga duro, moleque. A torcida é toda sua, Manoel. Toda sua. Olha a torcida. Parar de dar risada nesse jogo. Valeu, Luiz. Quem é que pessoal, na verdade, o meu celular é um S20, não tem trapa microfone. Eles estão usando o microfone do André, que tá aqui ao meu lado, entendeu? Eu tô fazendo a transmissão sem microfone. Já começamos o jogo, pessoal. Papo mais sua irmã da Rize. Ah, agora ficou mais fácil. Você agora ele vai lembrar de você. Parceiro, puxa um pouquinho pro lado aí, tem espaço de sobra, graças a Deus. Valeu, obrigado. Michael não sabe jogar para o Ipa, não, cara. Pra cima dele. Ele direto. Ele quer jogar. Era mesmo sete. E aí, Manoel? E Belo Campo.
bancada ativa e Betinho de Belo Campo. Sai do meio, abacaxi! Atenção, Léo, em nome de Cleber. Cleber está ali chamando aqui, na mesa do som. É não do meu amigo. Só o botão carrega aqui. Voltei no banheiro rapidinho, eu tô de volta. Maicon Besolei, Maicon na mesa, certeza de show, né? Já estão ligados, já estão acostumados já, né? Exato. Vamos já, vamos deixando um like, compartilhando a live pra geral. Deixa eu botar as informações pro pessoal aqui. Jogo da mesa 2. Ricardo de Piripá e Gásio de Maracás. O jogo é daquele jeito mesmo? Tá falando da série?
vida ele vai ganhar, né? Aí, ó. Ganhou mesmo, 1-0 pro Mário. Combinado aí. Aí o homem gosta de jogar mesmo, você não conhece o cara. Ele jogou com o Gugu ontem nos palcos. Pergunta da gota, macho. É pra ganhar, né? Ele jogou, moço. Ele só competição. Ele quer jogar. Ele tem, quer jogar. Ele quer aparecer no YouTube. O melhor do Brasil. É, quer jogar demais. Tem cara que não tem o dinheiro, mas tem o dinheiro, mas não tem a fome. Esse aí tem o dinheiro e quer ter a fome. Rapaziada, já volto. Joguei com o Mato nos pés. Pronto, pessoal. Informação na tela aí. Manda um alô pra Tom 22 de Guanambi. Dá um abraço pra Tom, Paulinho, boa noite. Ivaldo, bora, bora, Maicon. Qual partido? Nada de partido. Jogo nas pauleiras. Ninguém tá nem tá acreditando que joga nos pau. É porque o dinheiro dele é inimigo pra perder mesmo. Acho que não é minha. Moço, entenda uma coisa. Eu já entendi. Ele fala isso todo dia. Pode 10 mil reais. É o quê? O cara que tem. Se empresário, um exemplo. Os caras falaram ali que ele é o homem mais rico da região. Pronto. É dinheiro ou 10 mil reais? Os caras perdem aí 50, 100 mil numa noite de baralho. É, quem não pode, nem tem, quem não pode, quem não pode. A gente tá botando até dinheiro de compromisso. É, exatamente. O cara falou ali pra esse cara aí. Pessoal, jogo em Paro Ímpar, nas pauleiras, ok? Melhor três séries. E o jogo é nas pauleiras. Jogo de Paro Ímpar. Acredite quem quiser. Não tô acreditando não, pessoal. Pois é, exatamente. O cara tem dinheiro e tem coragem. Canal Top, manda um alô, São Domingo do Araguaia, para a pizzaria, restaurante, em Empório do Gole, tá dado o alô, tamo junto, garoto. Pessoal, esses intervalozinhos aí, é as oportunidades que vocês têm de ajudar a gente deixando o like, viu? Quem puder dar essa moral e deixar o like, a gente vai ficar muito grato, vai ajudar muito, muito mesmo. Exatamente, falou tudo. Se for, faz sentido. Alô pra Tatu em São Vicente. Vamos acompanhar esse jogão aqui, pessoal, que é 4 mil na melhor 3 séries, né? Jogo de Paro Ímpar nos palcos. Vou botar mais uma informação aqui, que faltou isso aqui, ó.
Ele faz 5. Pronto, o senhor Lei é daqui da região, ele é de Tanhaçu, pessoal. Um salve para Júnior Shelley de Capão de volta, da volta Ibicoará, Bahia. Oi, filho. Nenhuma, não está o jogo. É a segunda partida, tá 1-0 para o Mike. Esse cara aí. Orlei, Orlei tem a sua. Atenção, Danilo, mesa 3 liberada. Vai. CC, amigão, sempre fique de lado, ajude seu amigo, viu? São Danilo, mesa 3, liberada. Oi? Vai querer. Vai querer. Aqui vai ser a série 4. Que faz 5 a série. Você vai estudar. Mesa 3, liberada. Tem aposta aqui não, moço. Não conhece o jogo não, hein? Paulo Bala e Roquinho Montenegro, quem ganhou foi Paulo? Deixa que essa, não vai conseguir. Paulo. Vai querer. Eu tava terminando. Só o salão todo que é isso. Que demorei aqui de responder. Próximo jogo para a mesa 3. Malvadeza de Belo Campo e Carla. Fala, meu parceiro quadrado. Rapaz, quer se divertir, tá brincando com o hino. Jogo para a mesa 3, Malvadeza de Belo Campo, versus Casa. Isso com real. Isso para 400 ou mais. É ao vivo sim, viu, João César? Nosso jogo aqui é em Barra da Estiva, viu? Barra da Estiva, Bahia, região do Chapada da Diamantina. Exatamente, exatamente. Fala, rapaz. Tá de parabéns porque tem coragem, né? Rapaz, eu pra você, né? Brincadeira, um golinho de café. Sem ser, meu amigão. Sem é difícil. Vai na.
na graxa o Mike, vai tentar jogar dificílima. É, por um triz, hein? Um pouquinho, se a graxa vai mais pra frente um pouquinho. Maristela, fala meu irmão Manuel, tamo junto, sempre. Tapa aí, Beirão das Neves, o jogo tá empatado em 1-1. Surpreende a galera, consegue chegar a sua primeira vitória, eu olhei. 1-1. Pode ser, Rodrigo. Lá no pé não, que a vontade dele era jogar com o Mike, entendeu? Eu nem queria partido, não é no pau mesmo. Ele não quer partir. Não quer partir. Ele quer perder o dinheiro. Atenção, Danilo. Nenê Oliveira quer saber qual é a vez dele. Nenê é o executante. Kleber fez uma pergunta, deixa eu ver o que Kleber perguntou. Mandou pra... Opa, calma, Marconde, parei de fumar, viu, Marconde? Então vai jogar para o Ímpio com o Maicon? Acho que não, viu? Que graxinho o seu Maicon. Pô, a tentativa foi boa. Esse cara só tem que filmar esse jogo com o Maicon. Tamo junto. Kleber, Caldo, não via qual é o do Kleber. Ah, Kleber não, viu? Pelo que tu diga, não deve sair jogo, não. Pelo menos tem nada combinado para o Maicon. Olha o pau jogo. Pessoal tá voltando a ver, tá trabalhando. É na dele de série, você vê. Hã? Dele de série. Ah, o Valdez. Quem venceu pra série? É um jogo pra mesa 3. Caindo. Jogo pra mesa 1. Neném é tio. Bora começar o jogo aqui. Jogo. É igual da minha bode. Todo mundo pegou uma coisa. É quatro, 4 mil. Uma vez que eu chamar, vai ficar dois de cara. Campeão aqui. Terceira. 3 a 0. Ele vai sair de madrugada. Se der, falei. Pode. Luan e Paulo Estamp, aí. Tamo junto, meu parceiro Luan. Um abraço. Danilo, 3 a 3. 19 para. Realmente, Luquinhas. 50 mil, por favor. A mesa 3 veio, quem dormiu? Mesa 3. Uma bola do rei, matou a bola 9. E? Chorão, São Luís, Maranhão, tamo junto. Parabéns, Luquinhas. Tem parabéns. Se continuar, fica difícil. Vai acabar, não, cara. Você tá vendo? Gente. Valeu, querido. Temos o Maicon na mesa, a gente merecer pelo menos 2 mil likes, né, pessoal? A gente estacionou nos 860 likes. Temos 4 horas e meia de live. Boa noite, João Oliveira. Já deixou o like, João? Já compartilhou? Galera, vamos deixar o like aí. Dá uma moral aí pro canal, beleza? Quem tá gostando da live. É quem chega assim. Parabéns, vocês. Ô, Jurandir, a iluminação. Não tem iluminação no teto do ginásio, não. Obrigado, João. Não tem iluminação no teto, não. Iluminação só nas laterais, realmente. Deixou um pouquinho desejar, mas não tá tão ruim, não. Dá pra acompanhar. E a imagem, graças a Deus, melhorou bastante.
Valeu, João César. Agradeço aqueles que já deixou o like. Estamos chegando perto dos 900 likes já. A meta é 1000, pessoal. Estamos tentando, cara. Estamos tentando. Eu quero que ele perca o dia do lanche. Pô, velho. O Lê foi matando a bola 13. Acabou pegando mal. Mas deixou o bola escondido atrás da 13 ali. Aqui, ó. Maicon vai pro tabela. Pra tentar armar o 10. Que tacada do Maicon. Bola 10 devidamente pendurada. Olha com a bola 3 próxima à boca. E duas bolas coladas. Tá complicada a vida de Orley. Valeu, Jurandir. Obrigado. Salve, salve, irmão. Valeu, Patinho. Juízo, Patinho. Tamo junto. Atenção que você vai, velho. Aproveita que eu tô dando a pior e pega. Você vai ser um. Valeu, Caio. Obrigado. Vai matando a bola 3 ali, Orley. Seu Danilo, 3 a 1 tá liberado. É, tô botando a 6, Padre. Agora eu boto pra 1. Bola 13 caiu, pessoal. Mas agora vamos ver o que é que ele vai fazer. Mais com a bola 10 pendurada na boca e o Ale com duas coladas. Tá difícil, tá? Tá muito difícil. Vamos ver se ele consegue tirar uma. Um coelho da cartola. Bora compartilhar esse link, a galera. Satisfação do organizador. Obrigado, Bruno Neves. Valeu. Valeu, Jurandir Reis. Tamo junto. Chegou o na mesa, a partida para o vamos ver a atacada ali do Orley. Tentou matar a bola ontem, mas a bola tava colada. Não tinha como cair essa bola. Então, bola na boca. Orley considerou. Maicon 2-1 pra cima do Orley. É o placar, pessoal, para Mike Teixeira de Freitas. Mike vai estourar mais um. Estoura a partida do Mike. Vamos ver o que. Alô, Kaique. Frank David está de fogo. Todo mundo online. Isso aí, galera. Conseguimos ultrapassar pela primeira vez hoje os 1000 pessoas simultâneas lá. Obrigado a cada um de vocês, viu? Eu sou diferente. Ó, ali vai matar as ímpares. Adquira o jogo ímpar. Galerinha, 7, 8 e 9 de janeiro. 2022. Uma moto, 0 quilômetros, no município de Boa Nova. Presença dos melhores do Brasil. O Emanuel também vai estar fazendo a cobertura do evento. Obrigado, Emanuel, e sua comitiva. E vou levar umas galinhas de lá. Um abraço a cada um de vocês aí. Fica com Deus aí, boa sorte. Valeu, garoto. Gladiador e Jadilson. É verdade, Luquinha, falou tudo. Pit de Apuarema, Bahia, um abraço. Jadilson. Atenção, vinda encantada, Ronaldo Santos. Quem foi o vencedor do jogo? Vinda encantada e Ronaldo Santos. É. Eu acho que esse tudo preenchido. Dos pau. Jogo 4 mil. 4 mil. João Paulo Gladiador e Jadilson, mesa 1. Frank de Barreira, meu garoto. Super abraço pra você, querido. Tamo junto. Frank, dia 18, 19 e 20. Eu vou estar indo em Anápolis. Vai estar por aí? Antônio de Guanambi, Bahia, manda um salve pra ele, essa guerra. Antônio de Guanambi, Bahia, tá mandando um salve pra você, viu, Frank? É, o Mike tem que jogar sério. Tá pensando que o jogo é fácil? 2-0. Próximo jogo para a mesa 4. Nilson da Lagoa e Zelito de Barra Silva. É, tá fazendo frente até o momento ali. O jogo tá 2-1, jogo duro. Para a mesa 4. Nilson da Lagoa e Zelito de Barra Silva. Boa atacada do Orley, né? Aí, mano, aí, o Mike teve a oportunidade, já foi desarmando. Um abraço para Cuiabá, Mato Grosso. Tamo junto, Fábio. Parabéns, linda encantada e o velho. 5 horas em pé, sem mexer pro lado. Pô.
Carregador, que se eu fizer isso aí, pô, vai descarregar o celular. Você passou um pouquinho? Caculé Bahia tá forte, nem fui pra Bada Estúdio, porque os caras não iam deixar eu jogar. Jogo para a mesa 7, a mesa 6 é de lá, viu? 17 é de lá. A 7 é de lá. Alain Metralha e Rock de Mundis, a mesa 7 lá. Jogo da mesa 1, Pinho da Encantada e do Gol. Atenção, ficha. Preciso de ficha, ficha. Ô, maravilha! Preciso de ficha, ficha, se não tô nem doando. Parabéns! 15 minutos parado de segundo. Ficha na mesa. 16 minutos parado. Ficha na mesa, um mundo. Porque não tem ficha. Fazer que tem sobrando mesmo. É, não queria jogar. Papelo de Vitória e Cebolão do Caldeirão. Toniel, parceiro do Fran, tamo junto. Toniel marcando presença. Guanambi, tamo junto. Um joguinho bem disputado, amarradinho, nem ninguém matar a bola, só rolando para um lado, rolando para o outro. Atenção, era alguma coisa, não? É 4 mil número 3 séries. 4. Acabou errando a bola o Rui, né? Mas tem a chance de matar a bola 2 no meio. Mata bem, mas dá uma
uma leve arrastada da bola 12 pro canto ali. Acabou passando a bola 8. Bola 8 boa. Bola 8 faria 3-1. É como diz a brincadeira. O jogo é tão fácil que o cara não joga nem com tanto segredo. Penúltima chamada para BV5. Deu um corte aqui embaixo, a bola 3 passou raspando a boca aqui, pessoal. Ele tá tendo tendência, ele fica pra lateral, ele tá atrapalhando o torneio. Olha, então o Cássio lá também, pra ir pra escola na liga. Viu, Bebê, você leva esse torneio, tem que ter espaço, você sabe disso. Dá espaço pra você lançar, Alan. Tem que ter espaço pro torneio, viu? Bela atacada do Mike, encostou a bola 8 na boca. Bola joga do Alê. Deixou. Olha aí. É bem complicado a vida do Alê aí, eu tenho que meter a bola. Joga muito. Mas pra fazer com o João também não bate não. Eu não tenho o nome. Joga muito. Vem do meio. É um cigarro. Atenção, o velho do meio. Chamada pro jogo. Tentou matar a bola 3, não deu conta. O Maicon vai fazer 3-1 em cima do Alê. Vai, dormir. É a mesma coisa, só falta parar o pé. Vem do pé do povo. Sessão de faranqueamento. Tira a dele, né? Fala, ô, me dá duas bolas na mesa, eu vou. O menino tá lá, o menino tá encantado. Alô aí pra nós, aí, pai. Beleza, um. Não, consegue. Atenção, Cebolão! Foi? Hoje mesmo os caras começaram a ganhar no Nigumu aqui, depois os caras começaram a recuperar no tiro. Aparece aí, não. Aí, na boca, aparece. Aparece no vídeo. Por favor, moço, eu segui outra internet 3 vezes. Atenção, Cebolão e Caldeirão, por favor. Comparecer à mesa será decretado da mulher. Cebolão e Caldeirão. Hoje os caras estão o tempo todo na mesa. E Bicaraí. Mesa 3, deixou ocupada. Cebolão e Caldeirão, comparecer à mesa. Eu tenho chegado a mim nesse ponto, tô bem cabeceiro. O menino tem que ter muita coragem, né, pra dizer loucura, jogar com o Mago dos Pau. Ele, pelo que eu sei, é um bom jogador, já foi um atleta muito forte na região, mas tem muito tempo sem jogar, ele é daqui, cidade vizinha, com certeza tá realizando o sonho, né, de jogar com os mais fortes do Brasil, fazendo oportunidade, e deve ter o dinheiro pra perder, então tá tudo certo. Perdeu. Você quer levar da bola? Se ele perder. Isso é o 50 na live aqui, ó. Vem pra cá. Mas não dá pra deixar de real ajudar. Vai passando aí, mas o cara aí. É brincadeira, é resenha. É, agora eu podia falar, né? R$100 na cerveja. Essa roubada, essa roubada. Essa roubada. Não existe, não, moço. Aqui é nosso. Agora caminhão aqui, ó. Foi? É, vamos lá. Moleque, é? Nome de Júlio Dias, informação, tô até na tela aí, o jogo é 4.000 na melhor 3 séries, jogo dos pau, para o ímpar, quem faz 5, valeu? Verdade, Marconi, Boica. Sai pra alto, Marrom, vitória, conquista. Boa tacada agora, do Olê. O jogo do Mike tá todo aberto, mas o jogo do Olê tá melhor. Pelo menos tá mais bem armado até o momento. Pessoal, já chega. Quem pode me confirmar de vocês aí se a gente já bateu a meia de 2.000 likes? Como é que é a série? É combinação. Então, jogo da essa mesa série é de 10, né, Cola? Nova mesa classificado. 5. Cadê Nova mesa? 5, você faz 5. Eu de carro, Nova mesa. Próximo jogo para a mesa 3. Marquinhos, duas cervejas na primeira, Marquinhos, bora! Pega a mim! Júlio, para a mesa.
2 a 3. Olha pra cá e olha pra cá. O Guardião pegou as duas vidas e passou de WO. Luzinho de Angé e contra Jadilson. Próximo jogo, parabéns a 3. Ele é o todo do Paraguaçu e o Galego de Capoeira. Ele tá aqui correndo de mim? Você chegou. Parabéns a 3. Correu. Ele é o todo do Paraguaçu e o Galego de Capoeira. Hã? Bora, dois, você vai morrer? Essa 5 concluída. Mesa 2 ainda continua liberada. Jogo para a mesa 3. Ninguém, você tá meidando. Você vê? Ele veio aqui no Paraguaçu. E o Galinha de Cabulé. Vai pra aí, parceirão, hein? Não vai de mal. Sabe quem tá jogando lá pra hoje? Vamos deixar o like aí, galera. Valeu, Matheus, Joãozinho. É, rapaz. Ó, ali deu oportunidade, mas foi matando as bolas. Parabéns a eles. Acho que passou do ponto. Eu acho que passou do ponto. Não caprichou. Não tá trancado o Magno, não caprichou. Que tacada foi essa do Magno? E aí, velho? O pouco que ele não conseguiu levar esse 13 pra boca. Mas o jogo tava trancado. Faltou capricho. Agora vamos ver agora o atacar do Orley. Acho que nem chega. Chega não. Faltou força. Atacar do Orley. O Maico faz 4-1. E pifa na série, pessoal. Passou aí. Espirrada que foi essa do de taco do Maicon Cheio de Freitas. Alô para o bar do Ed, Vitória da Conquista. Você é o melhor do mundo. Beleza, Riquelme, beleza. Tranquilo. Quando acabar o jogo, aí você vai mudar o saco. Ele tá acostumado a chegar na galera. Pinheiro, aí você
a palavra. E tem bala na agulha mesmo. Tem para queimar. Ele tá dando milho para o pato. Ei, meu querido, como é que tá? Bom, Gabriel? Graças a Deus. Lá de São Paulo? Você disse. Mais 30 anos que eu conheci. Mas ele é da Bahia, né, pô? Eu conheci lá mesmo, São Paulo. Pô, tá bom. Nada, ele jogou ontem com o Gugu. Ele jogou? Jogou com o Gugu, esse coroa aí. Nem eu falo aquele menino Piauí que joga pescando. Não tá aqui não, ele. Ele tá aqui, é o Tico de Sergipe. Ah, Tico, é. É, tá aí ele. Ele chamou os caras pra jogar o jogo, ele não jogou. Não. Ninguém jogou com ele pescando não. Pescando, né? Pescando, eu falo. É forte demais. Pensou que esse coroa aqui também joga bem pescando. Hã? Esse coroa aqui também joga bem pescando. Também, né? Mas igual ele, eu nunca vi minha mira. Ele quer partida, é ladrão. O bicho tem mira do pau, mas... Joga bem também, só que quer partido, é. Ele jogou assim, ontem, ó. Tem que pagar respeito, tem que jogar o cara pra pau. Tem que pagar respeito, tem que ganhar o cara pra pau. A mesma essência, a cadeia, a respeito do jogo. Tem que pagar pra pau. Você ganhar. Fica aí. Fica aí na própria coisa. Aí amanhã. Não vamos esperar. As palhetas, as palhetas. As palhetas, você ganha. O cinturão do bolinho. O cinturão pescando, mais um bolinho. No bolso seu, você ganhou. Tá travando, deve ser uma rede mesmo. Tá travando? Vai, vai. Eduardo Rodrigues, ele quer ficar com o saco dele, tá? Os amigos, não, não tá travando, não, graças a Deus. A chuva deu uma trégua. A chuva deu uma trégua, melhorou. Normal, né? Tá travando pra todo mundo aí? Vamos fazer uma pesquisa aqui agora. O Paulinho é dono da açougue, é foda no ramo de açougue. É, João Gama conhece o rapaz. Licença. Ela tá dizendo que conhece, né? Ele é foda no ramo de açougue. Mais alguém? Ele é foda no ramo de açougue, o rapaz lá. Aqui na região, açougue, Coritas. Salve, Dinho de Belém do Pará. João, na mesa da cidade. O nível é outro, pô. Não, sobrando assim pra dizer que é. Isso aí, pessoal. E desse jeito, Maico vence a primeira série. Ou 5-1, pessoal. Ah, vamos zerar para dar início à segunda série. Primeira série, a final de 5-1. Primeira série, é desse jeitinho que a gente tá chegando nos primeiros 1000 likes. Obrigado a cada um de vocês, viu? O placar tá na tela, o jogo foi iniciado. Primeira série foi vencida pelo Marco 5-1, viu? Nós estamos na segunda série. Aí o placar sempre tá na tela já. Tá, quatro bolas na banca! Deus,
Não, vai não. Mesa 7. Mesa 7. Vila encantada. Dá quatro bolas. 20 em cima de 100. Tá bom, já. Nilson Gelito. Tá bom, já. Tá bom, já. Cadê minha assistente? Assistente de palco. Léo de Itanhaçu e Roberto da Chapadinha. Quem passou com o Zelito? Zelito. Jogo para a mesa 1. Léo de Itanhaçu e Roberto da Chapadinha. Oh, entendi. O meu nem carregou. Jogo para a mesa 4. Teto de Roxo e Teto de Guanabi. Jogo é ao vivo, sim. Para a mesa 4. Ao vivaço, meu amigo. Neto de Roxo. Rogério. Versus Neto de Guanabi. Galera, deixando o like aí. Vamos atingir aí a meta aí. Jogo para a mesa 7. Cigano de Jequié e dando em trocamento. Jogo. Vamos continuar com o esse jogo. Mesa 7. Cigano de Jequié. Cadê meu amigo Cigano? Cigano, bora adiantar o lado desse. A ideia é essa, né, Reinaldo? Neto e Neto. Mesa 4. Lá de lá, Neto de Reis e Neto de Guanabí. Mas aí pra cá, Dona Zenilda. Rasgar o jogo. É regra limpa, pessoal. Quem é o cabeção aí? É o cabeção do menino. Manda um alô pro brother meu que tá assistindo aí. Fala, martelinho de ouro. Mata a colada. Fogo no alumínio. Aí, um abraço aí, parceiro. Atenção, velho. Alô, Theo. Apareceu aqui na mesa 2. E hoje ele tá jogando com o Magnus Pau, com as duas mãos. Aí é regra sua, porque a regra nossa. Pois é, aí é regra sua, sim. Cigano, por favor, Cigano. Mesa 7, meu amigo. Você. O meio tá de mal a pior. Vai jogar a segunda divisão ano que vem de novo. Tá passando aí? Na frente da tela. Baixe mais. Passa por aqui, ó. Tira aqui, né, mano? Gelo que esse petróleo. Vai não, tem que ir. Tem que abaixar mais, Bruno. Aí. Jogo para a mesa 1. E acha meu jogo da mesa 1, por favor. Roberto da Chapadinha e Léo de Itanhaçu. Cadê Léo? Atenção, Léo. Jogo para a mesa 1. Cadê Léo de Itanhaçu? O Gugu Semedo já jogou hoje com o gladiador, inclusive nessa mesma live, né? E deve jogar o torneio também, pessoal. Agora essa é a segunda série, primeira série mais. É, desse jeitinho aí é bem molinho, né, pastor? Marque com azar, não entendi que ele tem que fazer. Vamos ver se. Não aguenta no carregador ao mesmo tempo. Pra manter 12 ao mesmo tempo. É fraco. Não, fica de boa, tá de boa. Eu botei outro pra carregar, daqui a pouco eu pego outro. A sorte é 3 carregadores. Aí esse aqui vale pelo menos por 3, não? Mas esse aí já foi bom. Ah, entendi. Entendi. É mesmo? Normal, vai passando, né? Chega na idade. Não tem dois de bateria nenhuma, não, Pedro? Jogo para a mesa 1.
Léo de Assis e Roberto da Chamadinha. Mas o tripé dá prazer, né, viu? Eu levo uma vida pro lugar que eu vou. Aí só a caixinha. O Guilherme tá aqui, ó. Esse olê, pessoal, de Itanhaçu, mas já teve a oportunidade aqui de tentar acabar logo com o jogo, a bola aqui embuchou. Deu um toque na bola assim lá, mas segue melhor no jogo o Maicon. Henrique do Mercado. Vou sim, eu vou finalizar essa live assim que esse jogo acabar. Aí eu vou jantar e volto com a live com o torneio. Ontem eu não fiz live torneio bolinho, mas hoje eu vou fazer a live torneio para o ímpar, viu? Cadê a galera que tá gostando da live? Fecha o chat aí, clica aí no joinha aí, beleza? Pode dar dislike também, galera. Não tá gostando, pode dar dislike. Não tem problema. Vai, João Oliveira, mano. Valeu, Roberto da Chapadinha. Roberto da Chapadinha, mesa 7. Tá bravo, tá bravo. 4-0. Roberto da Chapadinha, mesa 7. Ah, eu tô, o time é fraco mesmo. Tá quase, pessoal. A série, né? Sério. É, a primeira série vai chegar. Tem que fazer 5 aí, demais. Vivo? Vivo. É uma brincadeira? Vivo. Que tacada aqui. Que tacada linda pro tabela do Maicon. Roberto da Chapadinha. É ao vivo. 17. Tem que fazer 5, hein? Galera de Arraca, do Bahia, tá junto? Fazer 5, essa daí é outra. Atenção, Roberto. Oi, Roberto. Tá escapando. 17. 988, falta apenas 12 likes para o like. Vamos bater essa foi meta. De corda, é brincadeira. Teve cair na bola. Teve cair na bola do Orley. Maicon 1-0, viu? Já abre a primeira aí. Dessa situação, Maicon 1-0. Será indo do Mato? É pra ele ou pro mais? Galera tá arrasada. Ah, entendi. Tem Max estudou? Tacada, gente, fala. Tem tacada. O dele é tacada. E por que se tiver mais uma lá? Que liga não é essa? 1-0 o Max na segunda série. Max estourou mais um. Quem se estudou? Ô Mike! Ô Mike! O Mike atendeu a bola, pô. O Mike atendeu a bola. O cara que sua bola tirava lá. Foi porque ele falou aqui que não tem direito atacada. Entendi, ela nem viu o suicídio. Mas, não, aí, mas aí pelo jeito não teve. Vai pro combinado. Oi, meu filho! Manda um alô aí para. Mimica do Todd! Mimica é um que vai passar na frente da câmera. Esse é o mais passador de frente de câmera que existe no Brasil. E é um organizador de evento, galera. E ele gosta de ficar na frente da câmera. Quer ficar famoso, Mimica? Mimica é de Brandir. É gente boa. Apostador forte. É que quando ele tá apostando, ele tá nem vendo. Fica emocionado. Foi nada? Cadê vocês? 50 pra cada aí da transmissão? Ah, nossa, deu pra ganhar! 50 pra cada transmissão? Beleza? Ele vai combinar mais com o torneio dele, ele vai combinar mais com o torneio dele. E aí? O que vem? E aí? Não tem que usar. Você já parou na apostar? Quem já parou? Você não tem que estar. Aqui eu vou convidar pra ir no torneio dele, já sabe. Ei! Cobra. O cara me deu 50-10, toda parada até o final da série. Galera, batemos a meta do seu like, vocês são fodas, obrigado a cada um. Ah, é, entendi, faz sentido. Ele me dá 50-10. Eu entendi, faz até sentido. Até o final, tem que ir, se o cara bater um, já empatei. Já empatou. Eu acho que ele não vai bater não, mas
Nessa série eu acho que ele não bate não, mas... Vai deixar ver, né? Mas é bom. Na primeira você foi? Não, fui não. Empataria, né? Foi 5-1. Mas tá começando agora, depois que o Mike tá com 1-0 também. Eu só posso perder 40 e posso ganhar 200. Barra da Estiva, Bahia. É verdade. Tá, obrigado aí, mano. É pra brincar mesmo, é só pra brincar mesmo. Obrigado aí. Trair? É nada, rapaz. O cara tem dinheiro, viu? O cara é forte do poeira. Se o cara bater uma, Manuel, ele já perde 10 pra mim. Independente do que mais desse cara. Eu parei de fumar, meu pai. É isso. Um jogo de futebol, vai fumar. Já deu uma cena. Deu sério a 1. E na última passeou. 10-13, hein? Tá bem como não aprendi a ler. Então jogo com você, né? Foi por isso que não teve mais revanche. Se fosse duro, duro, talvez tivesse mais jogo. Claudiano. Não, não tinha mais, porque seu amigo foi embora. E seu amigo tá queimado. Não parece não, cara. Se cresceu, tá com o seu lá no chão. Se queimou, foi? Tá queimado. Olha. Aí eu fiz esta janta. Os cabras aí da live aí. Tem mais de 800 pessoas. 30? Espero que todas essas 30. Valeu, meu parceiro. É a janta. Obrigado, viu? Não precisava não. Isso aí, irmão. Mas valeu. Obrigadão. Sei que é de coração. Não, mano, esses pix você bota aí o pix pra ajudar a galera a chegar. Beleza? Difícil. Bota em meia 50 com 30. Bom, eu não tô no evento todo, não cai 50. Eu boto 50. Devagar. É, bota porque todo mundo bota, eu não vou botar por quê? É, tem que botar. O que vier é lucro, ué. Aí 30 é ganhou a chance. Essa viagem aí eu tô gastando só de gasolina R$700. Pra vir aqui botar. Só de combustível, 700 conto. Um tanque pra ir, um tanque pra botar. Mas aí Jairo racha mais tudo também. É, aí ele, né? Mas mesmo assim, pra duas pessoas é mole? Não, hospedagem. Não, mano. Que mole. Fala, meu amigo. Manda o cara cagar essa pensão. Salve aí pra rapaziada do Centro Lagoa. Só hospedagem 240. Bicudo de 7 Lagoas. Pagou 60. 80. Tamo junto, meu amigo Bicudo. Cara, cabeça. Eu tô sozinho. Rafael, tô sozinho. Rafael Lima. Jardim. Lindo, Al. A placa do 100 mil. Jardim. Final de jogo. Seria 60. Seria a placa. Delegado. Só não aprendeu pra ir. Já, o torneio já começou, mas esse jogo não é pra torneio não, beleza? Vamos pra vaga. Parabéns a vocês. Corinho de Macaúba.
Final de jogo, mesa 5, Eusébia, Cebolão, classificado. Próximo jogo na mesa 5, Geilson e Milão e Cebola. Tentar logo. Tá 1 a 0, meu pai. Mas você falou, tá aqui mesmo? Você é adiantou o serviço. Canal do Cabeção pra você, André Santos. Boa noite. Final de jogo, mesa 7, dando classificado. Segundo informações, ele perdeu já 20. Próximo jogo, para mesa 7. Orlém Araújo e Léo de Maranaíba. Salve, morrer, beleza? Jogo. Para a mesa 7. Salve para a Ian de Matina, Bahia. Para a rapaziada de Goiânia, toda a galera de Goiás, vem desse novo canal, mas daqui a pouco acaba, é só o Michael ficar aí mais três paradas aí que acaba. É isso aí, Adilson, joga nos paus. Rafael Lima, eu não sei, eu não sei. Eu não sei se eu estou mais no trabalho, eu não sei mais com o bom.
sendo assim é outra história. É, Ricardo, faz sentido. Ô, Ricardo, eu também sou assim. Todo mato uma bola. É quem faz 5, viu, Silvio? Eu quem faz 5, essa série tá 3-0. Tomara que leva pro mercado ia dele, né? De 20 pra gente aí. É, Diné, começa o jogo. Boa tacada. Esse jogo é ao vivo sim, viu? E tem mais alguém interessado em jogar o torneio? É, Rine, eu ganho sim, né? Grande quebra, né? Ele joga, vai dar partida, vai jogar o cara que atende ele. Ainda tem que pegar a partida dele, mais ruim que ele seja, eu tenho que pegar a partida dele. Ótimo atacado do Maicon, encostando no 11, bolão atrás do 3. A Lei também executou um bom atacado, deixa o bolão ali atrás. Salve pro Inácio, para Adriano. Essa partida mesmo. Valeu, Inácio. Patrocinador da Oakley. Mais vai partir pra cima, né? Começar com a mataria. Meu do céu. Uma colada ali, foi matando, fervendo as bolas. Será que vai trocar essa parada? Tentou preparar o single aqui, né? A bola, pessoal. A atacada foi muito boa, que acabou com a mão na bola 10. Só tem um informando, tá difícil aqui. Não tem como ver, não. Jogo pra mesa 2. Miguel Ano, mesa 3. Wilson de Barra, Silvio, mesa 2. Você quer no plano? Não caiu, mas parou pendurada. Olha aí, pessoal, de Tanhaçu, cidade vizinha aqui, a Barra da Estrela. Tentou rolar a bola 10 para a boca. Hoje aqui em Salvador. A bola 10 parou aqui. Próximo aqui é a tabela. Atenção, Orlando Araújo. Orlando Araújo, por favor. 17. Se não quiser pegar a WL. Avisa lá, moço, deixa ele terminar essa série.
Tchau. O Lés vai pra rua. Tira e bota novo aí. E aqui tá só com pontinho. Galera que tá chegando agora, não deixa o like, vamos deixar o like aí ajudando, beleza? Tá se carregando também. Acabou se você aí. Seja bem-vindo. O rapaz foi jogado, você tá com o mesmo. O rapaz foi aí. Você tá jogando aqui, eu tô limpando o rapaz aí, ó. É ele que gravou. Tentou trazer a bola aqui para cima do 10, não conseguiu. O Alen matou o 10, mas... Próximo jogo! Não conseguiu pegar a bola 6, acabou tocando a bola 6 ali. Para ver se ele vai se esconder ou se vai armar. Para matar uma, o dinheiro no bolso já, porque você nem jogar, né, pai? Aí, peça pra foi a mão na bola 6. Jogo para a mesa 7. Motinha versus Léo. Acabou se contando. Ah, mão na bola 6, pendurado. Será que foi? Para a mesa 7. Motinha versus Léo. O Maicon acredita que a bola 6 não cai. Deu e picando, deixou a bola junto à tabela, abriu a bola 9. Mesa 7, Maicon. Ele pode ir lá no centro do tabelo, ele tá chocadinho aí também. Abrir o bolão lá embaixo também, então cai a bola. Já foi. Aí, Betrano. Descarregou já. Isso aí, Mike. Não caiu. Realmente não caiu a bola. Vai roubar essa parada do Mike? Que parada que roubou o Maicon. 4 a 0. Jogo da mesa 5 encerrado. Separou, passou de passe. Mesa 5 liberada. Após ser já era, né? É. Aí vão jogar bolinho ainda eles. Quem é? Os dois. Mesa 5 liberada. Separou, passou de passe. Acabou o jogo lá. Acabou o jogo lá. Por quê? Melhorou? Já pensou em acabar. Então não pode ficar muito jogando aqui. Agora não vai nem correr o pau do dia que ele perdeu. Pois é. Vai jogar bolinho nos palcos com o Mike também, pessoal. Perder R$5 é só uma falta dando. Nos palcos. É mais duro o jogo dos bolinhos. Adeus, Zé Boa. Ô, Mike. Vai ter o bolinho, Mike? Vai ter o bolinho? Pessoal, fica ligadinho aí que terminando o barulho vai ter um jogo de bolinho. O Ale no bolinho é mais forte, vai jogar no bolinho nos palcos, Mike. Quem ainda não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho de notificação. Assim você será notificado quando ele estiver no live aí. Aí vai demorar, né? Com certeza é fã do Mike, não tenha dúvida, pessoal. Que bola se escorreu aí, errou agora. Cebola também com a Nego de roxo. Classificado. Pro.
o jogo para a mesa 1. Marcos e Guanabi e Neto de Reixo. Jogo para a mesa 1. Marcos de Guanabi e Neto de Reixo. Mas ele conhece o Mike, ele sabe que o Mike é forte. Cuidado de jogo, mesa 3, Pirulito. Ele tá jogando com o Mike, porque o Mike é o mais forte que tá no salão. Próximo jogo. Se tivesse mais forte que o Mike, ele jogaria também. Roberto Chapatinha e Eliberto do Morango. É, Ricardo. Jogo. Vai ser roubado, vai ser nos pau, viu? Não é roubado de jogo. Roberto da Chapatinha. E ele leva o Morango. Qual medo já pegou mais? Jogo pra mesa 5. Eu acho que essa aí é uma coisa aí, viu? Marinete de Pitanga. E Chaves de Patrícia. Né? Você tá deixando ele famoso na live aí? Jogo. Para a mesa 5. Marinete de Pitanga. E Chaves de Conquista. É a segunda série, está 4-0. Se ele bater essa. Faz 5 mil? É. 4 mil de cara. É. Não. 2 mil de cara. Aí terminou aí, vai o bolinho. Vai mais ele também? Nos pau. Também, né? Deixando mais baixo nunca, a casa simplesmente devolveu o valor. Eu já imaginava isso, ninguém conhece o Orley. Como é que ia ter esse jogo? Uma batalha que apostou no mais na Bessu. Na Bessu não devolveu o dinheiro, como achou o apostador no Orley? É, os caras falando que ele pega ele no jogo cara. Sim, vai cair. Direto aí. Quem? Demora aqui, mora até uma validade, dá pra entrar dentro lá. 600. Isso aí, Paulo Carvalho. Segundo foi isso, o Pedro falou pra gente. O Buda só treinando. É, Maico, 10 contos faz 3. E nisso, baixa o aplicativo na Play Store, se cadastra. Aí você vai fazer seus investimentos, escolher seus jogadores e fazer suas apostas. E a Pix. Ô Gilson, você tem um aplicativo da BetSinuca? Ó, ele entregou o jogo. 5-0. Então vamos pro jogo de bolinho, no caso. Michael venceu mais uma série, 5-0 dessa vez. O jogo vai ter 5. Marinelli de Vipitã e Thiago de Batista. Jogo para a mesa 4. Léo de Barra da Silva e Marcos André. 2 mil no caso, né? É 2 de casa ou 1 de casa? 1 de casa. É. Aí quem faz 10 uma só, né? É série não, né? Não, só uma só.
viu, galera? Pronto, pessoal. Com a série a zero, que o Maicon ganhou as duas primeiras séries para o ímpar, agora o bolinho, R$2.000, que faz 10 nos pau. Esse é o mundo, bicha na mesa, 4. Esse é o mundo, bicha na mesa, 4. Tá na bet segundo, mas tem aposta. Tem aposta do outro lado. Tá na bet segundo, assim, eu acho que você baixa a aposta, né? Vamos, vai, vai. Ele pensou ali, acho que ele ganha por ele, ele puxou a bola dele, 1-0 Mike. 1-0 Mike, cheio de freio, depois deu embuchada, pessoal. Léo já se comparece na mesa 4 e espera o seu aniversário. Não sei informar qual é o dia desse jogo, viu? Vocês carregaram. Deixa eu botar pra manter, não boto pra carregar. E agora? É? Mas carregar. Não, 2-0 Mike. Tá puxando o Maicon. A casa não me pagou. Tá puxando o Maicon contra quem? Meu amigo Gilson. 2.000 quem faz 10, pessoal. Fala, meu parceiro Alan Lopes, tamo junto. Trabalhando muito. Altamira do Pará, Gustavo, tamo junto. É. Tem a chance de vencer a primeira Orly. Não caiu a bola do Orly, a bola embuchou. Parou o tiro pro Maicon. Mais uma chance de bater o Orley. Novamente é desperdício. Que viagem. O Mike errou a bola no meio. Rapaz, é a mão do sinuca, não tá preocupado, você vai perder. Ó, Pet marcando presença. Agora ele vai fechar. Final de jogo. Meu Deus do céu. Errou mais um, Orley. Tem nada de fake não, você fake é dinheiro no bolso do Mike. É, o Mike tá tentando dar show agora. Tentou matar uma bola 6, difícil, mano. É pra dar emoção só se o Mike é tirando em tudo. Hã? Não, rapaz, não vai ser, não.
mais de longe tá jogando do Rio, sabe porque o cara tá jogando com ele é muito fraco. Eu tô na bad, Giovanni, mas eu fiz até aí, aposta do contra o Maicon, né? Entendi, mas é como eu estou dizendo, não subiu porque provavelmente não acharia a aposta contra, entendeu? Nem adianta pôr na bet, que o doido apostado nem sou leito. Pois é, Robson. Provavelmente sim, Fábio, tá acompanhando o jogo dele ontem, né? Essa ele botou uma graxinha pra botar a minha passada. Com esse seca aí eu levei essa primeira. Boa noite, Sinuca Bahia. Só desse jeito mesmo aí. Isso. Jogo nos pau, pessoal. Cadê Cajão de Salvador? Não, você lá, né? Não. Vai com o mesmo campeão. Não, vale da DM. Não, é, porque tá em Salvador, né? Quando tem torneio perto lá de rola. É com isso, nosso. Tô ligado. Lá na Prodan, essa planta morre. Essa planta morre. De Salvador, mas é de Cipó, né? Cipó. Fala, esse é gato. Um sábado pra galera chique-chique, isso aí. Ele vai pra Copa Mundo da Sinuca. Eu já falei já. Todo mundo já sabe disso já. Dá mal o pessoal aí, não tem jeito não, pô. Beleza, Riquelme, fica na sua, meu patrão. Explicou o pessoal que ele é fã, que eu queria jogar com uma foto. Mas a foto é o Mike. É, pessoal, com mais um X não. Outro foi o Cega. Dessa vez foi um suicídio. Mais uma vitória do Arley. Tem nada de querer aí. Eu já vou de Sinuca, não tem problema nenhum até hoje. O que pode acontecer é que muitos iniciantes do aplicativo esquecem que a porta tem que ter outra pessoa para... Falou tudo. Foi por isso que eu perguntei para ele assim, eu tô achando isso, porque ele botou dinheiro e não achou o páreo, né? Porque não é fácil achar um jogo com um apostador no Orlando, nesse jogo aqui. Então, se não achar páreo, como é que vai ter aposta? Um alô para Monsenhor Tabosa, Ceará. O cara tinha que pedir vontade a mais, porque o cara é muito ruim. Mas entenda, pessoal, ele quer jogar nos pau. Eu tenho... Tem. Tem. O Mike já ganhou 2, mais um 3. 3. É, que é 2 mil, mas 3 sério. Bateu 2, ganhou 2 mil. E agora é 1.000 de cara. Não, vai ainda não, viu? Vai ainda não tá no salão. Primeira mesa. Já ele fica jogando no noite. É, pois é, tá jogando com fã, né? Com um ídolo, né? Cadê meu senho? Cadê meu senho?
disputar, 3-2 pra cá. São Danilo nessa quarta ainda continua no lugar da espera. Sai pro chinês. Sai, deixa o quarto. Leva o Ricardo de água. Mas ele não tá por aqui não, pessoal. Boa noite a todos, um salve também Marcelo, Josué, de Ferrari e de Vasconcelos. Marcelo, Josué, de Ferrari e Vasconcelos. Meu Deus do céu, São Paulo. Valeu, Hugo. Se jogar a noite toda com o Mike, ele vai perder até o caminhão da cadeira. O caminho da cadeira. O Gugu joga que hora? O Gugu saiu da mesa há poucos instantes, pessoal. Antes desse jogo aqui, era o Gugu que tava na mesa do gladiador. Rapaz, vou sair do seu canal. Puxa, saco do Mike da porra. Tá zombando, tá? Wender Rodrigues, isso é sua opinião, Rodrigo. Nós estamos levando a brincadeira porque é o que todo mundo tá pensando. Ou você acha que ele tem jogo pra jogar com o Mike? Ele é fã do Mike, tá realizando o sonho dele de jogar com o Mike. Pois é, Giovanni. A gente não tem nada de respeito não, de falar a verdade. A gente tá brincando com a situação porque é engraçado mesmo, a verdade é essa. Valeu, Marcelo. Obrigado. Hein? Caetá e Pernambuco. Mas pode fazer 5-2, pessoal. Não desperdice, faz 5-2 em cima do Orley. Jesse do Monteiro, para aí, um abraço. Neguinho de Bernardo e Deve Mataró. Mas é fraco, hein? Porém foi 4 mil, o boleto é 2 mil. Fala aqui, galera. Só encosta aí pra fazer o microfone não. É, galera, esse aí é conhecido como Orley, o patrocinador do Estado Morto. Ontem foi o Gugu Sem Medo, hoje é o Maico. Tá vendo aí, pessoal? Só vocês entenderem. É, a galera tá brincando, levando a brincadeira. Isso aí é o próprio Gugu que acabou de falar aí. Exatamente, meu parceiro. Eduardo. Sinuca Sport 07. Jogo para a mesa 3. Filho de Sergipe e Nilson. Jogo para a mesa 3. Filho de Sergipe versus Nilson. Alô, tô perto. Aquele abraço aí. Outro canto, do mais que a gente fez. Adorei. Saiu de dentro, pessoal. Obrigado, Wellington. Tamo junto, meu. Obrigadão, viu? Eu só brincando, né? Não, é sim, Nelson. Ele tá na mesa, Nelson. Ele tá na mesa. Mas já ganhou 4 mil do menino aí, do Olei. Tico tá aí, tá sim, quadrado. Vai jogar agora. O cara é fã do Maico, então está realizando o sonho dele, independente se ganha. Falou tudo, João César. Joga aqui embaixo da estiva, pessoal. Não
salve para Ponte Ferreira, São Paulo. Agora com essa aí 6-2. Se o Mike vencer essa aí, fica 6-2. Tá 5-2 no placar. Hã? Perdeu tudo, para o ímpar, agora no bolinho. 6-2, mais deixar de feito, pessoal. Também acho que sim, viu, Maico Dennis? Foi atirando a bola 8 no canto. Bola 8 do Maico, pimbuchou, parou próxima boca. Vamos ver o que eu olhei para acertar esse telefone. Bom telefone, executado pelo Orleia, bora 7, falou próxima boca. Tentar matar a bola até embaixo aqui, pessoal. Orlei acabou errando a bola. Que facilidade para derrubar essa bola o Maico teve para fazer 7-2. Não, 15 no meio. Foi no canto, camisa duríssima. Bola cair para ser camisa mole. Falou tudo, Aparecido. O Maico, além de ser muito forte, é muito meu. Ótima bola do Orlei. Vamos ver se ele dá sequência na mataria. Mais uma boa bola do Orlei. Falta matar o Nói para ser um trancado espetacular do Orlei. Foi defendendo a Nova, a Nova estava difícil. Olha, assim, tá um montão de dinheiro tá na mesa aí, viu? Foi de corte o Michael, ela deu o bico. Dê logo 50. Uma janta. E Dieguinho de Vicaraí. E mané, quem vai estar com as 5 horas amanhã? Esse aí é valendo 2.000, pessoal. 2.000, quem faz 10. Leve para a caixinha. O goleiro foi matando, acabou errando. A bola 4 sobrou de reta. Bola 2 também está aberta. Deu aquele seguidão. Mais um suicídio do Maicon. O goleiro chega à sua terceira vitória. Desde que não favoreia ninguém. Quatro vitórias do Orlei já? É quatro vezes.
Ah, é, o pessoal tá dizendo que é 64. Pera aí, vamos aqui, vai. Vamos corrigir agora. Obrigado aí, pessoal. Boa noite, tudo bem? Juízo. Parabéns, Marcos André e Marcos de Guanambi. Deu bico a bola no meio do Mike, ela parou colado aqui e acabou defendendo. Estão chamando o Arley, né? Parabéns, Pirulito e Neto de Guanambi. Um abraço para a comida, pessoal. Está terminando aqui já. Está terminando aqui já. Jogo para a mesa 5. Botinha e chave de conquista. Jogo para a mesa 5. Botinha de conquista e chave de conquista. São Danilo, mesa 7, liberada, Léo de Tapetinga, venceu. Mesa 7, liberada. Falta o jogador. Tem um amigo aqui, muito bem. Isso aqui. Isso aqui. O Neguinho. Bicha pra mesa 5. Neguinho não tem bicha. Bicha pra mesa 5. Tá acabando a primeira. Eu não vi. Galera, quem que ganhou essa parte? Foi mais, já me falaram aqui. Foi mais que ganhou. R$10.
tentar 5 mais. É, eu vou ter que pedir outro. Pra mandar primeiro um jogador outro. Da mesa 5 e assim encontra presente, Danilo. Calma, Riquel, eu vou fazer pra acabar sério, meu patrão. Calma, meu filho. Que facilidade para derrubar essa bola. Tá, lembra que tá, a mesa dura 10 cai desse jeito aí, né? Ah, vai executando a bola 15. Soltando a bola. Não caiu a bola 15. Parou aberta. O goleiro tem a chance de vencer mais uma. 9 a 5. O Mike tá rifado? Peraí, vou descobrir agora. Vou perguntar aqui. Salve, O Mike vai HS. Mike vai HS. Vamos ver se acaba então. É, o pessoal tava certo. Tava 9-5 o jogo. Com essa vitória aí, o Mike chegou a 10. Teve nem emoção no final do jogo. É, o Mike tava pifado, vocês estão certos. O Mike venceu. Venceu no Paro Ímpar, venceu no bolinho. Ficou 6 mil reais no bolso. 4 mil no Paro Ímpar, 2 mil no bolinho. Acabou esse jogo do Mike. Aproveita, manda o pique. Fala galera, foi concluída aí as séries aí com meu parceiro Orley aí, tá entrando aí no mundo da sinuca, grande fã. É, grande partidas aí com o Marcos Sérgio Freitas, quero agradecer o Orley aí por participar também da sinuquinha. Galera, quer falar alguma coisa, Orley? Vamos falar aí de alguma empresa, alguma coisa que você quer falar aí. Saiu vencedor de mais um desafio. Camisa do Silvio. O Edmilson é de Silvio. Canita é de Silvio. Valeu, Mike. Sucesso, moleque. Isso aí, pô. Desafio finalizado. É, o microfone era o microfone do canal do lado aqui, pessoal. Vamos ver aqui. Quer mais jogo? Eu ia andar de bracelete, porra, vem pra brincar. Tô furado, Valeu. Aí tem que procurar um parceiro duro, tá certo. Engraçado, meu pai, quero ver melhor, vai no bolo. Isso aí, pessoal. Queria agradecer a cada um de vocês. 6 horas de live. Obrigado.